Olá pessoal do Me Salva, vamos agora aqui para a nossa aula de taxas relacionadas. Então olha só, o requisito básico dessa aula é que tu tenha assistido a aula de derivação implícita. Se não assistiu essa ou não sabe derivar implicitamente, vai lá, assiste antes, porque senão não dá certo, tá? Então olha só, nós temos aqui um problema que é o seguinte, nós temos uma parede e nós temos aqui uma escada, tá? Embora essa linha verde não pareça muito uma escada, ela é uma escada, tá? Ela está encostada aqui na parede. O que que acontece com essa escada? A gente vai aproximar ela, tá? A base da escada vai se aproximar da parede a 2 metros por segundo, tá? Como está aqui no nosso enunciado. A base da escada se aproxima da parede a 2 metros por segundo. Então, olha só, ela vai começar a subir aqui. Conforme ela vai se aproximando, o que que acontece com o topo da escada? Ela vai indo cada vez mais para cima. Então, conforme eu aproximo essa base da parede, aqui no plano vertical, o topo dela vai subindo. Isso acontece por quê? Porque o comprimento da nossa escada, comprimento de 10 metros, ele é fixo, certo? A escada não muda de tamanho conforme a gente vai aproximando. O problema é que é saber o seguinte: qual vai ser a velocidade no topo da escada quando a base está a 6 metros da parede? Então, olha só, isso daqui está vindo com velocidade constante, tá? Eu vou pegar até uma tinta vermelha aqui para destacar. Isso daqui está vindo com velocidade constante a 2 metros por segundo, se aproximando da nossa parede. 2 metros por segundo. O comprimento da nossa escada é de 10 metros, ele é fixo, certo? Ele é fixo, não muda. E aqui em cima, o que que vai acontecer? Conforme a gente vai aproximando a base da parede, essa parte aqui também vai começar a subir, certo? Isso daqui vai ter uma velocidade v. É justamente essa velocidade v que a gente quer saber. Quando isso? Quando nós tivermos aqui 6 metros de distância entre a parede e a base da escada. Bom, como é que a gente faz isso, tá? Isso aí é um probleminha clássico de taxas relacionadas e a gente vai resolver ele fazendo o seguinte, tá? Primeira coisa, nós temos que encontrar uma função que relacione todas essas coisas que a gente acabou de falar, tá? Enfim, a gente já tem aqui o comprimento da escada, a gente já tem a distância da base até a parede e a gente tem aqui o nosso triângulozinho retângulo, certo? O que que diz esse nosso triângulo retângulo? Que nós temos um comprimento aqui de 10, que nós temos 6, e agora o que a gente tem que fazer? Calcular quanto que é a altura nesse ponto. Coisa fácil, né, gente? Quem está no ensino superior aí está fazendo o cálculo, tem que saber, né? 3, 4, 5, 6, 8, 10, triângulo 3, 4, 5, barbado. Se é 6 e 10 aqui, a gente vai ter, obviamente, 8. Se não sabe essa regrinha do 3, 4, 5, faz o Pitágoras e tu vai encontrar o 8, tá? Então, olha só, como é que a gente relaciona todas essas variáveis? Como é que a gente relaciona isso daqui? Nós vamos fazer o seguinte: a primeira coisa é dar nome para as nossas variáveis. A nossa base nós vamos chamar de x e essa parte aqui, a altura, nós vamos chamar de y. Por quê? Por que a gente deu o nome? Por que a gente botou variáveis aqui? Porque essas coisas mudam de tamanho, certo? Conforme a escada vai caminhando. E agora aqui, essa hipotenusa é o comprimento da escada, que é fixo. Então isso aqui fica como 10 metros, tá? Isso aí é fixo. Daqui a gente vai tirar o quê? Nós vamos tirar a equaçãozinha que vai começar a nos orientar o que que a gente tem que fazer. Como é que a gente vai relacionar todas essas medidas aqui? Usando um Pitágoras, né? X ao quadrado mais y ao quadrado vai ser igual a hipotenusa ao quadrado. Beleza. Y a gente já sabe quanto é que vale. X a gente já sabe quanto vale também nessa situação que é quando ele está a 6 metros de distância. Mas o que que a gente tem que relacionar aqui, gente? A gente precisa encontrar algum tipo de taxa de variação, vocês concordam comigo? Por quê? A gente tem uma velocidade aqui e tem uma velocidade aqui. Inevitavelmente, nós temos que encontrar alguma forma de encontrar velocidade dentro dessa função. Como é que a gente faz isso, né? A primeira coisa que a gente tem que saber é o seguinte, tá? A unidade ali que ele nos colocou, né? 2 metros por segundo para velocidade, isso daqui é uma velocidade.
Como é que a gente expressa velocidade na notação do cálculo, né? Velocidade é o quê? É a variação da posição no tempo, certo? Isso aqui vem da física. Então, o que a gente tem que fazer? Nós vamos derivar essa funçãozinha aqui para encontrar justamente as taxas de variação de x e as taxas de variação de y para a gente realmente encontrar essa perguntinha que a gente vai fazer. Então, olha só, x ao quadrado mais y ao quadrado igual a 10 ao quadrado. Vamos lá. Se a gente tiver que derivar isso daqui, como é que a gente vai fazer? Em taxas relacionadas, a gente sempre vai fazer a derivada implícita. Então, vamos lá. Nós vamos derivar o x ao quadrado, vai ficar como 2x. Encosta a fração. O que é a fração? Nós vamos fixar a variável de baixo, como a gente viu, né, na aula de derivada implícita, a variável que a gente quer. Qual que é a variável que a gente quer? Nós queremos sempre em relação ao tempo, tá? Quem que eu acabei de derivar? Eu acabei de derivar x. Vamos para a próxima. Derivando y ao quadrado, nós vamos ficar com 2y. Encosta a fração. Quem que é a derivada, quem que é a variável embaixo? É o t, porque está fixo. Quem que é a derivada de cima? A derivada de cima, a variável de cima é o y, tá? Então, nós ficamos com 2y dy dt. E derivando o sen, ou 10 ao quadrado, que está aqui do lado, nós chegamos em zero. Beleza. Vamos olhar para essa nossa função aqui. A gente sabe quanto é que vale x? Sim, né? X vale 6. Nós sabemos quanto é que vale y? Sim, nós sabemos porque y vale 8. Nós sabemos quanto é que vale dx dt? Quanto que é dx dt? Dx dt vai ser justamente o 2 metros por segundo. Né? Esse 2 metros por segundo aqui é a velocidade com que essa base se aproxima da parede. O que a gente tem que tomar cuidado, tá, gente? Aqui a gente tem que sempre tomar cuidado com o sinal, né, dessas velocidades. Por convenção, a gente sempre faz o seguinte, né? A gente coloca aqui, né, como se fosse um planinho cartesiano. Sempre que está indo para a direita é positivo, sempre que está indo para cima é positivo. Se estiver indo para a esquerda ou para baixo, aí a gente tem os sinais negativos. Como isso daqui está diminuindo o tamanho, né? Diminuindo o tamanho da base x e está indo para a esquerda, nós vamos dizer que a taxa dx dt vai ser quanto? Dx dt nós vamos colocar como sendo menos 2 metros por segundo, certo? E com isso, o que a gente espera encontrar? A gente espera encontrar a taxa de y aumentando de tamanho, ou seja, encontrar o y sendo um valor positivo, que é justamente o que a gente quer, né? Dx dt a gente já tem e dy dt é o que a gente quer encontrar. Vamos lá? Está chegando no final, então. Vamos lá. Duas vezes o x que vale 6, que multiplica o dx dt que vale menos 2 metros por segundo. Com isso, nós vamos somar com duas vezes o y que vale 8 e o dy dt é o que nós queremos encontrar. Tudo isso igual a zero. Isolando isso daqui, nós vamos ficar com vai ficar 4, né? 4 vezes o 6, que vai dar 24, menos 24 vai para lá como mais 24. Então, a gente vai chegar com dy dt, que vai ser igual a 2 vezes o 8 aqui, que dá 16, e isso daqui vai ser igual a 24, tá? Deu menos 24 aqui, a gente passa para lá como 24 positivo. E, portanto, nós vamos chegar aqui dy dt vai ser igual a 24 dividido por 16, que nós podemos simplificar por 4, né? Simplificando por 4, a gente vai chegar em 6 sobre 4. Dá para simplificar ainda por 2, que vai dar 3 meios. O que é importante que tu saiba, tá, gente? É muito importante que tu coloque a variável no final do teu exercício, tá? Por quê? É um exercício de taxas relacionadas. Tu quer saber qual é a taxa de variação, né? Qual é a velocidade com que o topo da escada está subindo. Então, o que tu tem que dar? Tu tem que dar uma resposta com velocidade. Tu usou tudo em metros e tudo em segundos. Então, tua resposta vai ser metros por segundo. 3 meios ou 1,5 metro por segundo é a velocidade com que
o topo da escada está subindo quando a escada está a 6 metros da parede, certo, gente? Então, isso daqui tem algumas animações bastante interessantes da internet, né, para a gente enxergar o que que está acontecendo. Mas, de certa forma, esses exercícios são bastante tranquilos, né? O procedimento é sempre o mesmo: encontrar uma funçãozinha, tirar as derivadas implícitas e depois encontrar qual é a parte que tu quer, quais são as taxas que tu quer, quais são as taxas que tu já tem. Certo, gente? Então, muito obrigado por ter assistido e até logo!